Olá, boa noite. Está no ar o programa Questão de Ordem. Estamos começando a semana e vamos realizar dois programas especiais onde vamos abordar a crise hídrica e seus impactos sociais e econômicos no estado do Ceará. O programa de hoje e o programa de amanhã serão destinados a esse debate importante, porque a comissão especial que está acompanhando e monitorando as obras de transposição do São Francisco aqui na Assembleia Legislativa, que é presidida pelo deputado estadual Carlos Matos, do PSDB, elaborou um conjunto de 21 medidas de convivência com o semiárido e para amenizar os efeitos da estiagem. Entre as propostas está assegurar investimento de 30 milhões de reais para a construção de adutoras rápidas no interior e um adicional de 10%, equivalente a 50 milhões, do Fundo Estadual de Combate à Pobreza para a superação da crise hídrica. Uma das medidas consideradas urgentes pela comissão da Assembleia, segundo o presidente da comissão, o deputado Carlos Matos, é a paralisação imediata dos trabalhos da usina termoelétrica do Percém, que consome muita água no momento em que o Ceará não dispõe de água suficiente e que a prioridade, segundo a comissão, deve ser o abastecimento humano, já que algumas regiões do Ceará já estão vivenciando o colapso de água. Este é o tema de hoje do Questão de Ordem. Estamos abrindo a semana e vamos realizar, repito, dois programas especiais sobre este assunto. Hoje, o meu convidado é o Dr. Pedro Cisnando Leite. Ele está aqui comigo, ele é economista e já foi secretário de Estado. Amanhã, o Questão de Ordem vai receber o ex-deputado estadual e prefeito de Jaguaribara, Francini Guedes, que também vai debater com a gente esses impactos. O doutor Pedro Cisnando Leite, que é meu convidado hoje no programa, é economista, tem pós-graduação em desenvolvimento econômico e planejamento regional em Israel. Ele é vice-presidente do Instituto Ceará Histórico, Geográfico e Antropológico e da Academia de Ciências Sociais. E também é sócio fundador da Academia Cearense de Ciências. O doutor Pedro é professor titular, já aposentado, do CAEM, do mestrado e doutorado de Economia da Universidade Federal do Ceará. Também já exerceu o cargo de pró-reitor de planejamento da UFC. No Banco do Nordeste, ocupou o cargo de economista e chefe de divisão de estudos agrícolas. O doutor Pedro exerceu durante os anos 1995-2002 a função de secretário de Estado de Desenvolvimento Rural do Estado do Ceará, durante o segundo e terceiros governos Tasso Gereissati e também durante o governo do governador Beni Veras. Tem uma vasta produção científica e já publicou cerca de 40 livros, além de colaborar com esse tema, com essa discussão, com artigos para jornais e revistas especializadas. É com o doutor Pedro Cisnando. O Questão de Ordem está no ar, o programa, e vamos falar sobre a crise hídrica e os impactos dela, os impactos sociais e econômicos aqui no estado do Ceará. Seja bem-vindo, você ao Questão de Ordem, você pode nos acompanhar, interagir com a nossa produção, sugerir temas para futuros programas, não é? E, evidentemente, você pode fazer críticas e apresentar também sugestões. Sempre a gente gosta de contar com a participação dos nossos telespectadores. Doutor Pedro, muito boa noite. Boa noite. Bem? Prazer recebê-lo. Igualmente. Doutor Pedro, o Ceará está vivendo uma crise muito séria da água, né? Esse final de semana, inclusive, choveu, mas uma chuva muito esparsa, que eu acredito que ainda é importante que chova, mas eu estava vendo um debate com especialistas. O Ceará precisará, na quadra invernosa que vem por aí, se vier, de pelo menos 900 milímetros de chuva intermitente para que a gente possa reabastecer nossos reservatórios. Se isso não acontecer, nós vamos ter problemas graves de abastecimento d'água. Qual é a visão que o senhor tem desse momento tão grave, que tem impactos sociais e econômicos? O senhor tratou já desse assunto, tem até livros publicados sobre isso, já a gente até vai falar sobre esse assunto. Seja muito bem-vindo ao programa Questão de Ordem. Boa noite. Boa noite, é um prazer estar nesse programa, sempre assisto com muita atenção. Obrigado. E, portanto, agradeço a oportunidade de ter essa ocasião para falar sobre esse assunto. Como foi mencionado, eu sou um economista,
né, uma pessoa do desenvolvimento econômico. E me dediquei durante muitos anos, talvez 50 anos, ao estudo do desenvolvimento na sua perspectiva, mas de longo prazo. É preciso que se veja quais são aquelas medidas e soluções que estão sendo adotadas para a solução dos problemas fundamentais da economia. Por exemplo, aqui no Ceará, nós temos enfrentado durante muitos anos três questões essenciais e fundamentais. Uma questão é da pobreza. O maior problema que o Ceará enfrenta e enfrentou no passado é como solucionar a pobreza. Nós somos um estado considerado pobre, um dos três mais pobres do Brasil, e que apesar de todos os esforços, de todos os governos que administraram o nosso estado, não conseguiram solucionar definitivamente isso. A segunda questão muito importante é a desigualdade econômica, que prevalece aqui no Ceará entre as zonas rurais e as zonas urbanas, né? E mesmo dentro das zonas rurais há desequilíbrios, né, que precisam ser equalizados, né? E, sobretudo, nós temos uma outra questão fundamental que abala tudo isso que você acaba de mencionar, que é a questão da vulnerabilidade. A vulnerabilidade do Estado para enfrentar essa situação. E essa instabilidade, né, da produção agrícola. Isso produz uma descontinuidade no processo de desenvolvimento econômico. A questão de estar havendo estiagem ou uma seca é circunstancial. Apesar dela ser circularmente recorrente, mas ela é circunstancial. Eu assisti, participei e colaborei, né, na discussão e no andamento de muitos problemas, muitos programas, ao longo de 50 anos, desde 1958, né, que eu presenciei esses problemas relacionados com a seca, alguns gravíssimos, como foi de 58. E como administrador e político, ao estar no governo, eu enfrentei duas grandes secas, que foi a seca de 1998, que o Estado foi afetado de modo muito grave, foi uma situação muito crítica, e que na época, eu como secretário de Estado de Agricultura, eu não tive muita participação no encaminhamento das soluções, porque geralmente esses assuntos eram atribuídos à questão de emergência, a outras secretarias sociais que trataram desse assunto. Então, naquela ocasião, eu observei coisas impressionantes, como secretário que ia ao interior, que conversava com as pessoas. Eram as frentes de serviço. Uma coisa inadmissível no mundo moderno. Pessoas trabalhando ao sol, ganhando salários mínimos, cestas básicas, sem alojamento, uma verdadeira escravatura, né, que eu, como sociólogo e economista, me senti realmente muito amargurado com isso. E enfrentei uma outra situação muito crítica, que foi a de 2001, quando era secretário também de Agricultura e Desenvolvimento Econômico, e o governador Tarcísio Reixado nos chamou, todos os secretários, e confessou publicamente para todos nós que ele estava muito decepcionado, né, com o próprio governo dele. Porque como era, né, que ele tinha feito tudo, tinha organizado a estrutura administrativa, gerencial, tinha estabelecido recuperação de programas, instituindo novas iniciativas para o desenvolvimento industrial e urbano do nosso Estado. No entanto, ele se via novamente diante de uma situação que parecia crítica e insuperável, que era a seca de 2001. Então, ele fez uma convocação naquela ocasião. Ele me chamou, naquela reunião, disse assim: o secretário de Desenvolvimento Rural, a partir de hoje, é quem vai cuidar e coordenar todos esses assuntos relacionados como enfrentar essas crises hídricas aqui do nosso Estado. E nessa responsabilidade, eu reuni os secretários e um grupo de especialistas, tanto do Ceará como pessoas que poderiam colaborar internacionalmente, e nós discutimos bastante o que poderia ser feito. Tem uma situação muito agora dentro da sua pergunta. Bem, está havendo uma crise, há a possibilidade de não chover. O que é que vai acontecer? Então, nós começamos a idealizar o que fazer para mudar principalmente dois primeiros problemas. Um problema era como acabar com as frentes de serviço, que era sempre uma reclamação, uma revolta da opinião pública diante disso. Como acabar as frentes de serviço? E outra questão muito importante, que o governador tinha muita preocupação, era com a chamada indústria da seca. Ele tinha sido governador aqui do Estado desde 1987. Se tirava proveito político, não é? Em 1987, Antônio Magalhães era o secretário de planejamento, Rocha Magalhães, meu colega do Banco do Nordeste, eles fizeram tudo para que a questão da seca de 87 fosse resolvida, não houvesse nenhum clientelismo, não houvesse nada, tudo. Mas quando examinamos a situação do que aconteceu em 87,
posteriormente, em 98 e 2001, nós vimos que tinha acontecido muitas inadequações em 1987. Então era preciso realmente mudar isso. Como resolver essa questão das frentes de serviço e da indústria da seca? Então nós começamos a trabalhar. Uma das ideias que nós tivemos, então, foi estabelecer um novo sistema de proteção do agricultor, dessa vulnerabilidade que ele era exposto. Era a criação de um seguro. Como havia seguros, né, para sustentar situações críticas em muitas atividades, por que não fazer isso com relação a essa condição? Que ele era um agricultor, um trabalhador, tomava empréstimos, plantava, aplicava seus recursos e ficava sujeito a frente de temperas, a frente de serviço e de trabalho. Então, nós idealizamos um seguro safra. Ah, quer dizer que o seguro safra, que é esse importante instrumento que hoje está em vigor, foi uma criação daquela época da nossa secretaria, do meu grupo. Eu constituí um grupo de especialistas, pessoas da Universidade do Banco do Nordeste que passaram a colaborar conosco. Nós começamos a trabalhar na idealização disso. Eu estudei essa situação mundialmente, como se resolvia o seguro safra para uma questão de crise, um seguro para a crise. Então, verifiquei a situação na Califórnia, Nebraska, Arizona, examinei a Austrália, fui à Austrália, conversei com os técnicos, com os especialistas. Israel, vivi em Israel, morei em Israel, estudei em Israel, conversei com os especialistas da universidade, reunimos opiniões de todo mundo, convidei representantes do Banco Mundial. Como íamos fazer isso? Então, idealizamos um seguro que fosse imune ao clientelismo político, que ele não pudesse ser manipulado, que ele não pudesse ser influenciado por nenhum interesse de natureza que afetasse essa dignidade assim, do próprio homem do campo. E, a partir daí, nós vimos que só existia uma maneira de fazer isso. Era criar um novo sistema de crédito que não existia no mundo. Um sistema de crédito em que o próprio agricultor participasse. Porque todos os outros programas que eu vi mundialmente eram sempre assistencialistas. O governo financiava todo o seguro. Ou então o agricultor pagava. A Austrália paga o seguro, como paga um carro. Tinha seguro, mas ele pagava. E assim sucessivamente. Mas aqui nós temos de criar um novo sistema. Então idealizei algo que seria uma participação do agricultor, uma participação do município, uma participação do Estado e do governo federal. Era uma espécie de uma corporação, de um fundo, que iria administrar essa situação. E que seria acionado em quebra de safra. Seria acionado em quebra de safra. Nós selecionamos aquelas culturas que eram de sequeiro, eram mais suscetíveis às crises climáticas, grão, milho, feijão, algodão, depois incluíram até mandioca, e depois incluíram-se também situações de inundações. Então, essas atividades que tivessem seguradas pelos agricultores, eles poderiam ser beneficiados no momento em que os seus prejuízos fossem acima de 50%. Ou seja, eles plantavam, quando era identificada uma crise climática e havia o prejuízo, nós montamos um sistema de avaliação e aí o governo passava a reconstituir, remunerar essas perdas que ele havia tido. E fizemos de uma maneira que esse seguro não fosse pago de uma única vez, ele fosse parcelado para que o agricultor pudesse acompanhar durante aquele período aquela renda contínua para a sua manutenção. Mas, quando idealizamos esse sistema, não fizemos meramente como uma questão assistencialista também, porque o agricultor, a partir daí, Renato, descobriu-se depois como era um negócio importante, porque o agricultor não devia favor a ninguém, nenhum vereador, deputado nenhum, e ele podia, com a mínima participação nesse seguro, que era de 1% do seguro, do valor total, ele podia acionar o governo federal se o governo federal não cumprisse o seu dever, porque ele era um dos acionistas do fundo. Então, para aprovar esse programa, nós fizemos um trabalho fantástico. Vamos convencer o Congresso, convencer o ministro do Planejamento, o Marcos Tavares. Mas foi em Ceará. No Ceará, foi idealizado. Primeiro, a coisa mais importante é o seguinte: aqui, quando nós idealizamos tudo isso, fomos ao presidente da República para que fosse criado isso, havia uma credibilidade muito grande, porque não existia no mundo, não existia uma companhia de resseguro no Brasil que patrocinasse o resseguro de um seguro de emergência. Então, foi difícil nós convencermos
a todas essas pessoas de como fazer isso. Então, o governador Tarcísio de Freitas fez o seguinte, foi em 2001, né, que ele idealizou o ministro, foi na seca de 2001, e um jeito, convocamos os governadores do Nordeste, o governador propôs, o ministro do Desenvolvimento Agrário, Raul Jungmann, né, conseguimos convencer os governadores, fomos ao Congresso, a Casa Civil, eu fiz 10 reuniões da Casa Civil, eu e a doutora Mônica Clark, para convencer isso. Era um fundo para atender 1 milhão de pessoas, com muitos milhões de cruzeiros, então, de reais. Então, quando nós conseguimos fazer tudo isso, aí o governo tinha incredibilidade. O próprio Marcos Tavares, que esteve aqui em Fortaleza, ao ouvir a definição bem desse programa, que eu gostaria de aproveitar agora para fazer uma proposta, quando os prêmios para ele, disse, bem, é maravilhoso, nós provamos que com esse sistema o governo haveria de pagar, gastar numa seca 50% do que gastava em qualquer seca, usando esse sistema. Então, como convencê-lo isso? Aí o governo disse, bem, vamos fazer isso, mas em 2002, agora não vamos fazer. Aí o governador está certo, eu vou bancar uma experiência de seguro safra no Ceará, para provar que funciona. Então, nós começamos cadastrando todas as pessoas rapidamente, né, e estabelecemos o sistema. Mas nós fizemos algo diferente. E é isso que eu gostaria de chamar a atenção do governo federal, do governo estadual. Uma das coisas que nós idealizamos era que esse seguro não era meramente temporário, era para ajudar uma mudança da adaptabilidade do agricultor às condições de estabilidade permanente, que ele fosse superando os problemas ao longo do tempo. E não todos os anos, como eu assistia, durante 50 anos, cada seca era um problema. Né? Tinha de preparar o agricultor, organizá-lo, para ele não mais se submeter a essa situação de instabilidade. Então, conseguimos incluir na lei, depois que no Ceará nós provarmos que funcionava o sistema, em 2001, o governo assumiu a responsabilidade do seguro, mandou para o Congresso Nacional para simplificar, aprovando por unanimidade no Congresso Nacional um fundo de seguro safra. Era o governo Fernando Henrique. Fernando Henrique Cardoso, que passaria a vigir a partir de 2002. Né? De 2001, o Estado bancou com a ajuda do governo federal, mas bancou esse sistema. Então, mas lá nós colocamos que os agricultores que fossem beneficiados por esse sistema, eles têm também uma corresponsabilidade. É isso que o Carlos Matos é muito entusiasmado com isso. E é por isso também que o próprio Fernando Henrique Cardoso e o doutor Tarcísio de Freitas, tributava uma importância muito grande a esse seguro, era chamado de inovação. Nós fizemos o lançamento aqui do seguro safra, que ele veio ao Nordeste, né, veio ao Ceará. Lançamos o seguro safra aqui em Araripe, né, os dois, né, todos os ministros do Estado, pessoas convidadas do Banco Mundial e do mundo inteiro estiveram aqui para o lançamento desse programa. Deixa eu mostrar aqui, doutor Pedro. Aqui em Araripina, no dia 22 de novembro de 2001, o jornal, isso aqui, registrava, na hora, aqui o vereador Tarcísio de Freitas falando, ao lado dele, o Fernando Henrique Cardoso, durante o lançamento do seguro safra, uma ideia do Ceará, mais uma, né? Porque a gente também, a gente lançou aqui os agentes comunitários de saúde, que também foi do governador Tarcísio. Tem mais outros problemas que eu né, aqui vou falar. Que é aquele do doutor Carlile, né? A época secretário de saúde do primeiro governo do Tarcísio. Está aqui o Ceará, dando uma contribuição de uma política pública importante, que foi testada no Ceará em 2001. O Tarcísio bancou. Patrocínio do Estado. O Tarcísio bancou para 2002, virou uma política nacional. E que no ano passado, antes da presidente Dilma sair, ele estendeu todo o Brasil esse seguro. Ele venceu o seguro de calamidade, de seca, agora essa lenda para inundações também em todo o Brasil. O Congresso aprovou por unanimidade isso. Mas deixa eu contar aqui uma história mais adicional. Então, nesse programa, nós colocamos que o governo do Estado, o governo federal, o agricultor ficavam comprometidos legalmente que ele, ao aderir a esse programa, ele haveria de, quando estivesse no período, né, que ele está sendo assistido pelo programa, recebendo a compensação pelas perdas da safra, ele iria se submeter à capacitação, a treinamento, né, a treinamento em tecnologias agrícolas para enfrentar o semiárido. Ou alfabetização, porque nós identificamos que as pessoas que iam para frente de serviço no Nordeste, durante os longos anos que nós estudamos, durante 50 anos de atendimento, o que aconteceu? 70% era analfabeto, não tinha nem PhD lá, nem colega nosso, estava lá. Mas nem PhD, nem mestre, nem formado, né, em qualquer profissão acadêmica, nem com curso fundamental, secundário, feito. Era analfabeto. Então, era uma questão essencial, né, que se fizesse isso. E nós colocamos na lei, está na lei. Mesmo o presidente Lula, quando assumiu o poder,
ele ficou muito entusiasmado com esse programa, mas achou que ele não tinha a personalidade dele. Ele mudou o programa. O Tarso Lechardt fez o possível para que isso não acontecesse, mas ele mudou. A Biacal, deputado, deu um parecer distorcido, né, para aquele dizer, Ibrahim Biacal, que foi ministro. Pode dizer que o seguro não podia ser o seguro, tem de ser outra coisa, porque o seguro tem de ser, tem a Companhia de Resseguro, e a Companhia de Resseguro, nós criamos a nova lei, que foi o fundo que substituía o fundo de resseguro. Pois bem, aí lá, né, estava que nós devíamos fazer essa capacitação do agricultor. O que aconteceu? Foi que em 2001, que o governo do Estado idealizou esse programa, o governo executou isso. O governo do Estado executou essa cláusula da lei do Ceará. Nós fizemos levantamento de todos os que estavam afetados pela seca e pelo seguro safra, identificamos que eram os analfabetos, os jovens, né, e todas aquelas pessoas que precisavam de treinamento, e organizamos com a programa de alfabetização solidária de Dona Ruth Cardoso, fui conversar com ela, Regina Steff, que era a secretária dela, ao nível da Presidência da República, e estabelecemos um programa para o Ceará para fazer isso, uma capacitação, uma alfabetização. Espetáculo. É uma das coisas que eu fico realmente inconformado, como é que se consegue ter uma solução plausível, fácil, para acabar com essa questão, e que o governo não tem essa sensibilidade. Aqui está. Eu fiz o... Eu vou pedir aqui o intervalo, a gente volta já e retoma, falando também desse livro do senhor, Educação para os Agricultores, da CIP. Mas é parte disso aí que eu vou dizer agora. Eu vou só anunciar o tema, para ficar a curiosidade. Tá. Então, nós, né, fizemos o programa aqui no Ceará e alfabetizamos e treinamos 100 mil agricultores. Mais uma vez, o Ceará deu um exemplo. E nunca mais se fez isso. E mostrou que... E nunca mais o governo fez. Nem o governo federal, nem estadual, nem municipal. A lei está na lei. O governo está faltando o cumprimento da lei. O programa existe sim, mas o presidente Lula, então, mudou o programa. Não, não podemos acabar um programa desse. Aí botou o programa de garantia safra. Em vez de seguro safra, garantia safra. É a maneira de dizer que começou com ele, né? O secretário Carlos Matos, que foi meu secretário substituto, que me substituiu na Secretaria de Agricultura em 2002, né, em 2003, então ele fez o seguinte: Simão, eu não vou mudar o nome, o governo federal muda para a garantia. Martim do Ceará, o programa será seguro safra. E ele executou o programa em 2003 aqui no Ceará plenamente. No governo do Lúcio Alcântara. Eu estou aqui com o doutor Pedro Cislano Leite, economista e secretário de... Ele foi secretário de Desenvolvimento Rural do Estado, no segundo, terceiro governo Tarso, também no governo do governador Beni Veras. É o meu convidado hoje no Questão de Ordem. A gente vai para o intervalo e volta já. O sinal da sua TV aberta será só digital. Você está preparado? Ou você troca o aparelho ou compra um conversor. Em qualquer caso, instale uma antena externa. Seu programa favorito com imagens e sons sensacionais. Quem faz parte dos programas sociais do governo federal, como Bolsa Família, ganha um kit gratuito. Ligue 147 ou acesse vocenatvdigital.com.br. É o sinal HD grátis na sua TV. Voltamos com o programa Questão de Ordem. Hoje estou recebendo aqui o doutor Pedro Cisnando Leite, que é economista e que tem uma participação durante toda a sua vida acadêmica e como secretário, gestor, nessa luta pela diminuição das desigualdades e da pobreza do Estado do Ceará. Estamos vivendo aqui no Estado uma crise hídrica por conta da seca que tem impactos sociais e econômicos. E a comissão especial que está acompanhando e monitorando as obras da transposição, instalada aqui na Assembleia, tem feito reuniões e apresentou um conjunto de 21 medidas de convivência com o semiárido para amenizar os efeitos da estiagem no estado do Ceará. Estou aqui com o doutor Pedro Cisnando Leite. Amanhã, inclusive, o programa continua essa temática com o prefeito de Jaguaribara, ex-deputado estadual aqui na Assembleia, o Francini Guedes, e o doutor Francini é também um estudioso do assunto, né, da seca, das dificuldades que vivemos no Ceará há muitos anos por conta da nossa situação de ser um estado quase que totalmente
no semiárido nordestino. Doutor Pedro, antes da gente voltar ao seguro, o seguro safra, que foi a criação do governo do Tasso, o senhor já explicou, etc. O seguro safra está passando por dificuldades. Aqui mesmo na Assembleia, semana passada, foi alvo de debate um deputado, inclusive do PT, Moisés Braz, apelando para que a Secretaria de Desenvolvimento Agrário, que é a sucessora da sua secretaria à época, resolva um imbróglio que está havendo aí. Existem 60 mil agricultores no Ceará que não estão recebendo o seguro safra. Só uns recebem, outros não recebem, por conta de burocracia aí do Ministério, enfim. Não vem ao caso qual é o problema. Nós não podemos deixar nesse momento grave. Não sei por quê. 60 mil agricultores não recebem. Não sei por quê. Por quê, doutor? Seria o seguinte. Tem 350 mil agricultores no Ceará inscritos no seguro safra, porque nem todos eles perderam 50%. São cerca de 120 mil que perderam e que são credenciados a receber o seguro safra. Inoperância. Incompetência. Incompetência do governo. Porque nós, quando idealizamos esse sistema, foi exatamente para ele ser executado com grande precisão. Se a seca começa caracterizada em junho ou julho, quando ele está definitivamente concluído o inverno, ele imediatamente, em agosto, ele já deveria estar recebendo. Por que ele deveria estar? Porque o dinheiro está disponível com o governo. O dinheiro está com o governo, está no caixa. Então, inoperância, falta de administração para fazer isso. Eu sempre falei isso, escrevi e tenho acompanhado lastimavelmente, né, essa situação. Não há por que o agricultor esteja sendo sacrificado. E, além disso, eu vou mais denunciar, né, um fato que hoje, por acaso, eu olhei e fiz meus cálculos. Sou matemático, fiz meus cálculos. Nós, quando idealizamos o seguro safra, nós calculamos quanto era o prejuízo de 50%. Tantos quilos de arroz, feijão, feijão, milho, algodão, quanto era 50% que ele perdia pela produtividade. Ele tinha de plantar 5 hectares. Quanto é que ele ia? Então, o seguro correspondia àquele valor real do que ele perdeu. E não um valor fictício qualquer, para dizer que tem um seguro, né, que ele está sendo compensado. Não. Naquela época, calculado. E já calculado deficientemente, porque usávamos o preço mínimo, que já era subestimado. O governo nunca fez um preço mínimo adequado. Né? Então, nós fazíamos pelo preço mínimo. E naquela época, ficou estabelecido em 2001, que seria R$ 600 a compensação pelo prejuízo de 5 hectares daquela escultura. O senhor sabe quanto estão agora distribuindo ou remunerando os agricultores que perderam 50% da safra? Na mesma área, com produtividade quase dobrada, porque naquela época R$ 800, aumentou R$ 850. Então, estão explorando os agricultores. Se naquela época era 600... Ou R$ 1.200, pelo menos, ele deveria estar. Então, o governo fica sem recuperar, sem recalcular a inflação, pelo menos, né, daquele valor, e estão pagando um valor que não é correspondente e atrasado. Não pode ser. Mas eu quero passar para outro assunto. Então, o governo, outra questão importante. É que naquela época que nós propusemos ao governo o estabelecimento desse seguro safra, eu ontem estava lendo um artigo do Flávio Saboia, presidente da Federação da Agricultura, ele sugerindo a criação de um seguro seca, que o senhor pode dizer, Flávio, não vá. Tem 13 projetos de seguro na Assembleia há 20 anos, não passa nenhum. Nós fizemos um trabalho material extraordinário. Mas já tem um seguro, acho. Exatamente, só era readaptá-lo. É. Então, corrigir as distorções. Então, é preciso realmente que se faça a plena aplicação da proposta que foi apresentada ao governo naquela época e que ele pediu paciência, porque era um projeto desconhecido mundialmente, precisava a demonstração da sua validade. Então, ele tinha 3 escalas. O projeto que nós temos, que eu tenho preparado, preparei com minha equipe de especialistas, de atuariais, né, era que tinha 3 estágios. Um estágio, que era esse que foi adotado, da agricultura familiar de subsistência, uma agricultura familiar mais comercial e tem a agricultura comercial média. Porque a agricultura familiar não é só um miserável, não. A agricultura familiar da Austrália, que eu estudei, se tu tem 5 mil hectares, 10 mil hectares, é familiar? Aqui não. Nós estabelecemos que a agricultura familiar tem que ter no máximo 3 módulos e que ele pode plantar só 5 hectares. Está errado. Nós fizemos isso com descendência ao governo, porque isso foi criado também um empecilho, uma trava ao próprio desenvolvimento da agricultura dos que estavam sendo beneficiados.
Porque como ele só pode ser beneficiado plantando 5 hectares, ele nunca planta 6 hectares, nem 7, para ser beneficiado. Aí isso é um absurdo. Nos 15 anos, o agricultor é condicionado... Você aposta sempre na miséria. É condicionado para ficar na miséria. Porque o governo não adotou plenamente o seguro-safra. Então, eu proponho agora, ao ar, aqui com os parlamentares do Ceará, que façam um trabalho junto com o senador Tarso Bessato, para aplicar o programa plenamente de seguro. O governo não vai ter nenhum prejuízo, vai economizar. É uma coisa séria, sem clientelismo. Né, e estimular os agricultores realmente a fazer o desenvolvimento agrícola diante de instabilidades climáticas. Porque o fato de haver falta de chuva, isso é um problema circunstancial, resolvível. Vai sempre esse haver, documento, né, que foi preparado pelo governo, vai dizendo como resolver essa questão. É. Como resolver a questão de uma instabilidade pluviométrica. É a questão de gestão. O livro de 2013 que o senhor organizou. Gestão, de gestão. Né? Nós temos, comparativamente ao mundo, né, desenvolvido e semiárido, nós somos uma das regiões que tem mais água disponível. 18 milhões de metros cúbicos de água. Muito mais que Israel, né? Não tem comparação. Israel tem uma atividade econômica que é 20 vezes mais do que o Ceará, tem a população igual a do Ceará, e tem a máxima capacidade de disponibilidade de água que eles têm, são 2 bilhões de metros cúbicos, 2 bilhões e meio. Nós temos 18 bilhões de água, deixamos evaporar essa água, e essa água se... Ninguém guarda a água adequadamente. Exatamente. Agora, então, doutor Pedro, por falar na água, que a gente está... Permite eu desculpar, porque eu fico entusiasmado. Com 50 anos de trabalho... Mas isso é bom, o entusiasmo... É a primeira vez que eu estou sendo convidado para falar sobre esse assunto. Apesar da minha experiência acumulada... Eu fico feliz, e esse, porque... E esse livro aqui está na internet, em todo o Brasil, em todo o mundo. Eu recebo mensagens e perguntas do mundo inteiro sobre o que estamos fazendo aqui, mas nunca recebi nenhuma... Pergunta de nenhuma pessoa do Ceará. Ninguém nunca se interessou pela solução dos problemas que essa equipe, que esse grupo trabalhou sobre esse assunto. Ou seja, pelo que o senhor acaba de nos dizer, ao longo dessa sua experiência e com a eloquência de quem acredita nas palavras que está dizendo nas convicções, nas teses que defende, isso é muito importante, porque o senhor é um homem público de uma vocação inquestionável, nós estamos passando uma grave dificuldade, ou seja, é claro que temos a seca, mas o Ceará chove em demasia. Muitas nações no mundo, 600 quilômetros. E a gente não guarda essa água, ficar chorando leite. É normal, em muito lugar. Realmente aqui a estabilidade, né, a distribuição não é adequada, mas nós temos realmente chuvas. Não tem realmente a gestão da água. A gestão da água. A comissão especial, por exemplo, ela está sugerindo que imediatamente se pare, nesse momento grave, de ficar jogando água nessa usina do Pecém, porque ela bebe muita água. A usina termoelétrica, ela é resfriada a água. Ora, se está faltando água para o povo beber, não é razoável isso. Eu não vou falar sobre esse assunto. Eu estudei esse assunto no mundo. Estudei a questão do uso da água e na indústria. Nós estamos no Ceará aqui... adotando políticas realmente inadmissíveis do ponto de vista da racionalidade econômica e social, né, e tecnológica. Nós estamos adotando, indicando, atrás de indústrias que são absorvedoras, que são propriamente água, feito de água. A usina, por exemplo, siderúrgica, é uma das maiores consumidoras de água do mundo, é a siderúrgica. As térmicas, eu vi no jornal de ontem, dizendo que eram duas pequenas térmicas. Estão usando 6% da água que seria consumida na zona metropolitana de Fortaleza, Uma pessoa, bem, se duas termoelétricas usam 6% da água que essa zona metropolitana está usando, quanto a siderúrgica vai usar com 200 ou 100 metros cúbicos por toneladas produzidas? E, além do mais, eu não entendo, peço perdão aos que estão me ouvindo, que me compreendam, né, porque eu estou já me ficando um pouco velho, não sei, sei que... Vou precisar de sucessores, né? Eu não entendo como é que um Estado que agora está vivendo vai viver permanentemente. Não vai ter uma mudança climática que vai mudar, não. Vamos ter de viver com isso. Como é que se luta para a criação de uma usina que vai usar água em proporção inadmissível e contaminar tudo, que é a refinação de petróleo? Petróleo. Eu conheço. Fui na Itália, estudei na Itália. A China, conheço a questão... da usina de refino de petróleo, um absurdo, marejeu lá na Grécia, ouvi uma coisa linda, né? E lá está completamente, né, sem... Agora, a refinaria do Ceará, fala muito, mas ela nunca vem, né? Nem virá, e se virar será um desastre para o Ceará.
Não pode. A última foi a Petrobras, que foi uma enganação, a história de não sei quantos. Não, a enganação não. A Petrobras tem consciência de que é inviável. Não tem petróleo, não tem consumo do petróleo. E vai se botar uma usina aqui para beneficiar o produto e reexportar para o exterior, congestionar todos os portos, contaminar o meio ambiente. E o que, é que vai ficar? Não é nenhum polo petroquímico. Aqui na Bahia, eu participei da... Lá de Camaçari. De Camaçari, um problema. É um dos estados que tem mais pobreza. É exatamente o caso da Bahia e o Ceará. E, além disso, a ideia que o Carlos Mato também... Aliás, consegue, degradou aquela região. Que a questão da desigualdade... A desigualdade, nós trabalhamos durante 20 anos para desconcentrar a economia do Ceará, para descentralizar para o interior, desenvolver o interior. Porque é a única maneira de nós conseguirmos uma estabilidade da economia. Então, o que acontece? Se coloca agora multinacionais que não têm nenhum interesse local, que não usam nenhuma matéria-prima local, para concentrar mais essa produção no litoral, destruindo tudo que nós fizemos durante 20 anos. Durante 30 anos eu só trabalho para isso, para descentralizar o desenvolvimento. Aí vejo iniciativas que são para concentrar e realmente marginalizar as pessoas que não vão poder realmente trabalhar nessas instituições, que não empregam. Nem a siderúrgica, nem a refinaria tem emprego. Eu visitei realmente uma refinaria, para terminar meu argumento, refinaria, escrevi um artigo, escrevi no meu jornal, não foi publicado, não sei porquê. Mas lá eu digo assim... Se não saiu no jornal, eu sei aqui. Quando eu visitei a usina, a refinaria, andei todo a refinaria, e eu saí e digo, mas eu não estou vendo nenhuma pessoa trabalhando, porque tudo é automatizado. Tudo automatizado. Automatizado. Aí sem emprego. Aí a pessoa que estava assim, nos acompanhando, disse assim, eu tenho medo à noite de alma, porque eu não vejo ninguém aqui, só vejo barulho. Então, falando que a refinaria vai ter muito emprego, 12 mil empregos, não é a conversa, manda os técnicos calcularem, não acontece isso. Quero me dissipar, mas essa é uma pura verdade. Eu conheço o assunto, eu estudei profundamente esse assunto. Doutor Pedro, eu vou mostrar aqui o seu... O senhor tem mais de 40 livros publicados, um trabalho... E 26 estão na Biblioteca do Congresso dos Estados Unidos, disponível digitalmente para todo mundo. Olha, e que coisa maravilhosa. Um eu já mostrei, que é o Programa de Contingência e Redução do Problema no Semiárido. Doutor Pedro foi organizador deste livro. Este livro é de 2013. E o outro, que é de 2002, Educação para os Agricultores Afetados pela Seca, aquele projeto que o doutor Pedro já se reportou aqui, foi a criação do Seguro Safra, a época do governo Tarso Gereissati. O Ceará bancou a experiência piloto, que deu certo e gerou uma política nacional. E mais que isso, os técnicos, né, sob o comando do doutor Pedro, criaram uma política importante, que é exatamente a utilização de educação, para escolarizar. O Ceará ainda tem um altíssimo... Voltado para o semiárido. O Ceará tem um altíssimo índice de analfabetismo. O doutor, o que foi seu colega... E analfabetismo funcional muito elevado. Funcional. 50% dos agricultores analfabeto funcional. Nós não vamos para lugar nenhum nesse tipo. O seu colega secretário, Ariosto Holanda, não é? Que é um baluarte nessa questão, e ele sempre diz que nós temos que... Nós temos que instrumentalizar, nós temos que ensinar a ciência, o português. Está aí os resultados aí, deixam o Brasil numa situação vexatória. E o Nordeste puxa para baixo isso. Não vai ter nunca desenvolvimento, nem desigualdade, com o povo analfabeto. Nós não vamos para lugar nenhum. Você me permita, dentro de um minuto, lhe dizer uma coisa que você nunca ouviu, e poucas pessoas... Diga olhando para lá. Poucas pessoas ouviram aqui no Ceará, mas eu vou deixar para mim essa mensagem para futuramente você... explorar esse assunto. É que o Estado também foi pioneiro na criação de uma revolução no campo da reforma agrária. Nós criamos aqui no Ceará, em 1997, um programa chamado Reforma Agrária Solidária. Um programa que era uma alternativa complementar à reforma agrária do INCRA, que não funciona. Nunca funcionou, nem vai funcionar pela sua sistemática. Inclusive, ela foi concebida pelo sistema, pelo regime militar. E todo mundo é contra o regime militar, mas a lei de reforma agrária não quer que mexa na reforma agrária. Mas não funciona. Nós criamos um sistema com a participação do Banco Mundial, né, em que a reforma agrária ela é feita de maneira harmônica, sustentável, né, e realmente vitoriosa. E também propomos ao governo federal e ao Banco Mundial essa proposta, e eles não acreditaram que fosse possível. E, novamente, o governador Tarso Gereissati foi pioneiro e deu um grande apoio, né, a essa iniciativa. Inclusive, acabo de escrever um livro agora, que está saindo na gráfica, eu ia trazer para... Está no prelo. Para mostrar... Não foi lançado ainda? Não. Eu ia mostrar hoje o livro para você. A gráfica levantou. A Economia Rural no governo Tarso Gereissati. Tudo bem. Eu revelo também o seguinte.
é que nós criamos esse programa de reformar a galera. E quando nós propusemos ao governo e ao Banco Mundial, eles disseram, não funciona. Aí o governador Tarcísio Chato, expliquei para o governador Tarcísio Chato, rezei antes, sou um cabra religioso, rezei, orei, cheguei frente ao governador, expliquei para ele o que era essa reforma agrária. E disse assim, funciona. Cisnando, o que você precisa para começar esse programa? Eu digo que eu preciso de 10 milhões de dólares para começar um projeto piloto aqui no Ceará. Ele disse assim, tenho 10 milhões de dólares. Vamos adaptá-lo ao programa de pobreza do São José. E me concedeu a Secretaria de Desenvolvimento Rural 10 milhões de dólares. Nós aplicamos o programa, executamos, deu certo, o governo ficou impressionado com os resultados, adotou para o Brasil todo e hoje existe. Inativo, praticamente. Que aquele prêmio Nobel de Economia, né, Joseph Stiglitz, ouvindo uma conferência internacional que nós fizemos aqui em Fortaleza, convidando pessoas do mundo inteiro, numa conferência aqui em Fortaleza, escrevi um livro também sobre isso, Desenvolvimento Sustentável, ele disse, né, nessa ocasião que esteve conosco, esse é o programa da reforma agrária do século XXI. Olha, bem, esse programa está vigindo, continua vigindo. Mas o governo Lula mudou o nome, porque o MST não gostava da expressão, apesar de ser um complemento, um apoio à reforma agrária. Ele queria dizer que começou então, tudo. Né? Então, o governo Lula mudou o nome para crédito fundiário, em vez de reforma agrária solidária. Né? Então, outro programa que foi iniciativa do Estado, e que se transformou num programa invigindo. Está vigindo. Nós recebemos como visita. O Projeto São José, que foi outra iniciativa. Nós recebemos visita do mundo inteiro, pessoas do mundo inteiro que vieram aqui para assistir a isso. E ainda mais, eu vou lhe confessar algo que as pessoas que estão me ouvindo sabem, meus auxiliares, meus colaboradores da universidade. Eu escrevi alguns livros sobre isso, não foi um livro, não. Está comprovado detalhadamente. É que o maior programa do governo hoje, o maior programa do governo nos últimos 13 anos para a agricultura familiar foi criado no Ceará. Isso ninguém sabe. Ninguém sabe. Poucas pessoas sabem. Né? Está também na internet, está na biblioteca do Congresso dos Estados Unidos, a explicação de tudo isso. O programa de fortalecimento da agricultura familiar, PRONAF. Aí eu falar PRONAF? PRONAF. PRONAF foi criado no Ceará. No Ceará. Primeiro, um programa local, que nós chamamos PROCAF, Programa de Fortalecimento da Agricultura Familiar do Ceará. Criamos um sistema de um conselho estadual, né, de coordenação desse programa. Ajudamos a criar o Ministério do Desenvolvimento Agrário, que iria coordenar esse programa em nível nacional. Esse programa foi criado inicialmente pelo Ministério da Agricultura, Arlindo Porto, que era um amigo nosso, né, que patrocinou a criação de um pequeno programa no Conselho Monetário Nacional e que depois ele foi estendido, né, para todo o Brasil, no programa Medida Provisória e depois, né, numa lei. Pois bem, esse programa inclusive foi extinto. Ninguém sabe. Eu sou ligado ali à área acadêmica, já li muitas teses e muitos documentos falando que esse programa de PRONAF, que ele foi criado pelos, né, americanos, pelo Banco Mundial, não sei o quê. Criado aqui no Ceará. Também, foi criado no Ceará. E o programa está no Ministério do Desenvolvimento Agrário. Como? Se ele foi criado no Ministério da Agricultura, está no Ministério do Desenvolvimento Agrário. Quem levou esse programa? O Ceará. Foi Tarcísio Chato, foi os seus auxiliares aqui que levaram. Porque o Platino de Moraes, o ministro da Agricultura, que sucedeu o Arlindo Porto, ele foi solicitado pelo presidente Fernando Henrique Cardoso para fazer um programa de exportação de carne. E ele me chamou, eu era presidente do Fórum de Secretários de Agricultura do Nordeste, ele me chamou ao gabinete dele, e cujo secretário, seu executivo, era Guilherme Dias, uma pessoa acadêmica de minha área, né, que me respeitava, porque sabia que era do governo Tarcísio Chato, que sabia que era presidente do Fórum Permanente de Secretário de Agricultura. Ele, no café da manhã, disse, secretário, eu estou acabando o programa de fortalecimento da agricultura familiar. Esse programa não funciona, não dá certo, é muito trabalhoso, eu não tenho pessoas para executar esse programa. Poucas pessoas no Brasil sabem disso. E eu disse para ele, ó, o senhor está no ano de seca, foi em 98, não faça isso. Será uma coisa inadmissível, foi muitos anos. A própria Confederação Nacional da Agricultura, dos Trabalhadores, apoiava esse programa. E ele disse, mas o que fazer? Ele disse, eu tenho uma solução. Ele disse, diga a solução. Digo, vamos transferir esse programa para o Ministério, para a Secretaria Especial de Desenvolvimento Agrário, que era Raul Jugmann, que era o secretário. Ele disse, mas é preciso que essa secretaria se transforme no Ministério. Digo, vamos transformar no Ministério. Qual é o problema? O presidente da República transformar no Ministério. Ele disse, você pode negociar isso? Posso. Eu negociei com Raul Rugman,
com o governo do Estado, né, com o gabinete civil, e nós transformamos, levamos o programa de fortalecimento da agricultura familiar, né, do Ministério da Agricultura para o desenvolvimento agrário, que permanece até hoje. Então, outra contribuição do Estado. Doutor Pedro Cisnando, muito obrigado por ter vindo. Está aqui o doutor Pedro Cisnando Leite, que é economista e é também da Academia de Ciências Sociais, da Academia CN Ciências, fundador, inclusive, da UFC, foi do Banco do Nordeste, e esteve aqui hoje no programa porque nós estamos realizando uma série de programas, hoje e amanhã também, e estamos debatendo exatamente soluções de enfrentamento à crise hídrica do Ceará com os impactos sociais e econômicos no estado. E o doutor Pedro Cisnando trouxe o seu vasto conhecimento, sua experiência riquíssima para nos ajudar na compreensão do problema e de como sair, de como ajudar a conviver, porque o doutor Pedro disse uma coisa que me disse, o Ceará sempre vai conviver com seca, e a seca não vai acabar por decreto ou por projeto de lei. E minha conclusão é a seguinte, é que o desenvolvimento econômico e a solução dos problemas do estado do Ceará, como região semiárida, ela está no intertropical, na zona do Equador e semiárida, poucas existentes no mundo, tem de ser uma ação integrada. Não pode ser só isoladamente. Eu vi um presidente da República vir ao Ceará para lançar um programa contra a seca, para distribuir tratores e escavadeiras, né, com os prefeitos, como um programa de reforma para o semiárido. Não pode. É um programa integrado, onde está o aspecto econômico, problema social, problema hídrico, ambiental e de gestão. E só com isso é que nós poderemos realmente fazer do Estado um Estado próspero e desenvolvido. Nós não temos, não somos predestinados a ser pobre e miserável, não. Essa aí é uma falta de planejamento e de determinação política, né, e social de fazer o desenvolvimento do Ceará. É possível, é fácil de fazer. Basta ter essa disponibilidade de acreditar e levar avante essas ideias. Doutor Pedro, muito obrigado por ter vindo. Muito bom. É uma honra para mim. Foi muito bom tê-lo hoje aqui no programa. Doutor Pedro Cisnando Leite, convidado de hoje aqui do Questão de Olho. Amanhã eu vou receber aqui o prefeito de Jaguaribara, ex-deputado estadual também, sobre essa temática, o ex-deputado prefeito Francine Guedes, amanhã aqui no Questão de Ordem. O programa fica por aqui, a gente volta amanhã. Até lá.